Standing here alone today, a thought within my head is brewing. I really couldn't ever say what it could end up doing. It could make me reach for the stars or sink into the depths of the ocean. Sometimes I wonder why I end up doing what I'm é quente? Normal. Só de buturro. Tá só procurando. Mas como é que ele enxerga? O olho? As perguntas são ótimas hoje. Como é que ele enxerga o peixe? O dele consegue enxergar. A água é limpa.